Bom dia! A paz do Senhor Jesus, oh glória! Que bom que você está aqui mais uma vez para se alimentar da palavra de Deus que é viva e que é eficaz. Olha, eu quero te convidar a você estar conosco hoje na nossa Quinta da Vitória. Aqui na nossa igreja em Barueri, São Paulo, Igreja Assembleia de Deus, Ministério do Belém, que fica localizada na Avenida Sargento José Siqueira, número 398, no Jardim Paraíso, Barueri, São Paulo, a partir das 19h30, Quinta da Vitória. Tem sido, assim, uma bênção e eu tenho certeza que você vai sair dali, vamos sair dali com vitória na nossa mão. Você já sabe como é que funciona, né? Já deixa seu gostei, já faça aquele compartilhamento do céu. E olha, não se esqueça de ativar todas as notificações para você receber aí na sua casa a mensagem do dia todos os dias. Primeira epístola de João, capítulo 5, verso 3, está escrito: Porque nisto consiste o amor a Deus, em obedecer aos seus mandamentos. E os seus mandamentos não são pesados. Quão difícil é para os pais de um bebê recém-nascido seguirem toda a lista de cuidados e exigência que um filhinho demanda? Para quem ainda não é pai e mãe, pode até pensar na dificuldade de acordar de madrugada, trocar fraldas, amamentar, dar banho, mamadeira, papinhas, fazer dormir, massagens para as cólicas, acalmar e tantas outras coisas. E repetidas vezes. Mas certamente seguir essa jornada não é penoso para os pais. É um desafio cansativo, mas é totalmente gratificante e entusiasmante. E por quê? Porque eles amam o seu bebezinho. Da mesma maneira, se amamos a Deus, os seus mandamentos não são árduos para nós. Não é aflitivo segui-los, porque amamos ao Senhor. Jesus certa vez disse aos seus discípulos que eles seriam seus amigos se fizessem o que ele mandava. A obediência é a prova primeira que amamos ao Senhor. Quando cumprimos os seus mandamentos, revelamos que o amamos verdadeiramente. Mas muitas das vezes existem pessoas que acham isso muito pesado. Às vezes existem pessoas que acabam se entregando ao egoísmo e pensando só em si, fazendo o que bem entende, sem se preocupar com os princípios do Senhor, com os mandamentos do Senhor. Que nós possamos amar a Deus de verdade, não só com palavras, mas com as nossas atitudes. Que nós possamos amar ao Senhor de verdade. Que todos os dias nós venhamos melhorar. Que nós possamos cada dia mais obedecer a Deus e amar o Senhor, estar apaixonado pelo Senhor. Essa é a mensagem do dia para você. Que Deus te abençoe, que o Espírito Santo de Deus seja sobre a sua vida. Fique na paz e um grande abraço.